dados, 27. Tu, porém, Tá és lá. sempre o mesmo, e os teus anos É, jamais eu estou a serão telefone, fins. telefone 28. fixo. Os filhos dos teus servos Vá, habitarão até já. seguros, e diante de ti se estabelecerá a sua descendência. Salmos 103, 1. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim bendiga o seu santo nome. 2. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum só de seus benefícios. 3. Ele é quem perdoa todas as tuas iniquidades, quem sara todas as tuas enfermidades. 4. Quem de cova redime a tua vida e te coroa de graça e misericórdia. 5. Quem farta de bens a tua velhice, de sorte que a tua mocidade se renova como a da águia. 6. O Senhor faz justiça e julga a todos os oprimidos. 7. Manifestou os seus caminhos a Moisés e os seus feitos aos filhos de Israel. 8. O Senhor é misericordioso e compassivo, longânimo e assaz benigno. 9. Não repreende perpetuamente, nem conserva para sempre a sua ira. 10. Não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui consoante as nossas iniquidades. 11. Pois quanto o céu se alteia acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para com os que o temem. 12. Quanto dista o oriente do ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. 13. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece dos que o temem. 14. Pois ele conhece a nossa estrutura e sabe que somos pó. 15. Quanto ao homem, os seus dias são como a relva, como a flor do campo, assim ele floresce. 16. Pois, soprando nela vento, desaparece, e não conhecerá, daí em diante, o seu lugar. 17. Mas a misericórdia do Senhor é de eternidade a eternidade, sobre os que o temem, e a sua justiça, sobre os filhos dos filhos. 18. Para com os que guardam a sua aliança e para com os que se lembram dos seus preceitos e os cumprem. 19. Nos céus, estabeleceu o Senhor o seu trono, e o seu reino domina sobre tudo. 20. Bendizei ao Senhor todos os seus anjos, valorosos em poder, que executais as suas ordens e lhe obedeceis a palavra. 21. Bendizei ao Senhor todos os seus exércitos, vós, ministros seus, que fazeis a sua vontade. 22. Bendizei ao Senhor, vós, todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Salmos 104, 1. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor, Deus meu, como tu és magnificente, sobrevestido de glória e majestade. 2. Coberto de luz como de um manto. Tu estendes o céu como uma cortina. 3. Pões nas águas o vigamento da tua morada, tomas as nuvens por teu carro e voas nas asas do vento. 4. Fazes a teus anjos ventos e a teus ministros, labaredas de fogo. 5. Lançaste os fundamentos da terra, para que ela não vacile em tempo nenhum. 6. Tomaste o abismo por vestuário e a cobriste, as águas ficaram acima das montanhas. 7. A tua repreensão, fugiram, a voz do teu trovão, bateram em retirada. 8. Elevaram-se os montes, desceram os vales, até ao lugar que lhes havias preparado. 9. Puseste as águas divisa que não ultrapassarão, para que não tornem a cobrir a terra. 10. Tu fazes rebentar fontes no vale, cujas águas correm entre os montes. 11. Dão de beber a todos os animais do campo, os jumentos selvagens matam a sua sede. 12. Junto delas tem as aves do céu o seu pouso e, por entre a ramagem, desferem o seu canto. 13. Do alto de tua morada, regas os montes, a terra farta-se do fruto de tuas obras. 14. Fazes crescer a relva para os animais e as plantas, para o serviço do homem, de sorte que da terra tire o seu pão. 15. O vinho, que alegra o coração do homem, o azeite, que lhe dá brilho ao rosto, e o alimento, que lhe sustém as forças. 16. Avigoram-se as árvores do Senhor e os cedros do Líbano que ele plantou. 17. Em que as aves fazem seus ninhos, quanto à cegonha, a sua casa é nos ciprestes. 18. Os altos montes são das cabras montezinhas, e as rochas, o refúgio dos arganazes. 19. Fez a lua para marcar o tempo, o sol conhece a hora do seu ocaso. 20. Dispões as trevas, e vem a noite, na qual vagueiam os animais da selva. 21. Os leões rugem pela presa e buscam de Deus o sustento. 22. Em vindo o sol, eles se recolhem e se acomodam nos seus covis. 23.
sai o homem para o seu trabalho e para o seu encargo até a tarde. 24. Que variedade, Senhor, nas tuas obras. Todas com sabedorias fizeste, cheia está a terra das tuas riquezas. 25. Eis o mar vasto, imenso, no qual se movem seres sem conta, animais pequenos e grandes. 26. Por ele transitam os navios e o monstro marinho que formaste para nele folgar. 27. Todos esperam de ti que lhes des de comer a seu tempo. 28. Se lhes dá, eles o recolhem, se abres a mão, eles se fartam de bens. 29. Se ocultas o rosto, eles se perturbam, se lhes cortas a respiração, morrem e voltam ao seu pó. 30. Envias o teu espírito, eles são criados, e, assim, renovas a face da terra. 31. A glória do Senhor seja para sempre. Exulte o Senhor por suas obras. 32. Com só olhar para a terra, ele a faz tremer, toca as montanhas, e elas fumegam. 33. Cantarei ao Senhor enquanto eu viver, cantarei louvores ao meu Deus durante a minha vida. 34. Seja-me agradável a minha meditação, eu me alegrarei no Senhor. 35. Desapareçam da terra os pecadores, e já não subsistam os perversos. Salmos 105, 1. Rendei graças ao Senhor, invocai o seu nome, fazei conhecidos, entre os povos, os seus feitos. 2. Cantai-lhe salmos, narrai todas as suas maravilhas. 3. Gloriai-vos no seu santo nome, alegre-se o coração dos que buscam o Senhor. 4. Buscai o Senhor e o seu poder, buscai perpetuamente a sua presença. 5. Lembrai-vos das maravilhas que fez, dos seus prodígios e dos juízos de seus lábios. 6. Vós, descendentes de Abraão, seu servo, vós, filhos de Jacó, seus escolhidos. 7. Ele é o Senhor, nosso Deus, os seus juízos permeiam toda a terra. 8. Lembra-se perpetuamente da sua aliança, da palavra que empenhou para 1000 gerações. 9. Da aliança que fez com Abraão e do juramento que fez a Isaque. 10. O qual confirmou a Jacó por decreto e a Israel por aliança perpétua. 11. Dizendo, dar-te-ei a terra de Canaã como quinhão da vossa herança. 12. Então, eram eles em pequeno número, pouquíssimos e forasteiros nela. 13. Andavam de nação em nação, de um reino para outro reino. 14. A ninguém permitiu que os oprimisse, antes, por amor deles, repreendeu-o a reis. 15. Dizendo, não toqueis nos meus ungidos, nem maltrateis os meus profetas. 16. Fez vir fome sobre a terra e cortou os meios de se obter pão. 17. Adiante deles envia um homem, José, vendido como escravo. 18. Cujos pés apertaram com grilhões e a quem puseram em ferros. 19. Até cumprir-se a profecia a respeito dele, e tê-lo provado a palavra do Senhor. 20. O rei mandou soltá-lo, o potentado dos povos o pôs em liberdade. 21. Constituiu o senhor de sua casa e mordomo de tudo o que possuía. 22. Para, a seu talante, sujeitar os seus príncipes e aos seus anciãos ensinar a sabedoria. 23. Então, Israel entrou no Egito, e Jacó peregrinou na terra de Cã. 24. Deus fez sobremodo fecundo o seu povo e o tornou mais forte do que os seus opressores. 25. Mudou-lhes o coração para que odiassem o seu povo e usassem de astúcia para com os seus servos. 26. E lhes enviou Moisés, seu servo, e Arão, a quem escolhera. 27. Por meio dos quais fez, entre eles, os seus sinais e maravilhas na terra de Cã. 28. E enviou trevas, e tudo escureceu, e Moisés e Arão não foram rebeldes à sua palavra. 29. Transformou-lhes as águas em sangue, assim lhes fez morrer os peixes. 30. Sua terra produziu rãs em abundância, até nos aposentos dos reis. 31. Ele falou, e vieram nuvens de moscas e piolhos em todo o seu país. 32. Por chuva deu-lhe saraiva e fogo chamejante, na sua terra. 33. Devastou-lhes os vinhedos e os figueirais e lhes quebrou as árvores dos seus limites. 34. Ele falou, e vieram gafanhotos e saltões sem conta. 35. Os quais devoraram toda a erva do país e comeram o fruto dos seus campos. 36. Também feriu de morte a todos os primogênitos da sua terra, as primícias do seu vigor. 37. Então, fez sair o seu povo, com prata e ouro, e entre as suas tribos não havia um só inválido. 38.
Alegrou-se o Egito quando eles saíram, porquanto lhe tinham infundido terror. 39. Ele estendeu uma nuvem que lhe servisse de toldo e um fogo para os alumiar de noite. 40. Pediram, e ele fez vir codornizes e os saciou com pão do céu. 41. Fendeu a rocha, e dela brotaram águas, que correram, qual torrente, pelo deserto. 42. Porque estava lembrado da sua santa palavra de Abraão, seu servo. 43. E conduziu com alegria o seu povo, com jubiloso canto, os seus escolhidos. 44. Deu-lhes as terras das nações, e eles se apossaram do trabalho dos povos. 45. Para que lhe guardassem os preceitos e lhe observassem as leis. Aleluia. Salmos 106, 1. Aleluia. 2. Quem saberá contar os poderosos feitos do Senhor ou anunciar os seus louvores? 3. Bem-aventurados os que guardam a retidão e os que praticam a justiça em todo tempo. 4. Lembra-te de mim, Senhor, segundo a tua bondade para com o teu povo, visita-me com a tua salvação. 5. Para que eu veja a prosperidade dos teus escolhidos, e me alegre com a alegria do teu povo, e me regozije com a tua herança. 6. Pecamos, como nossos pais, cometemos iniquidade, procedemos mal. 7. Nossos pais, no Egito, não atentaram às tuas maravilhas, não se lembraram da multidão das tuas misericórdias e foram rebeldes junto ao mar, o mar vermelho. 8. Mas ele os salvou por amor do seu nome, para lhes fazer notório o seu poder. 9. Repreendeu o mar vermelho, e ele secou, e fê-los passar pelos abismos, como por um deserto. 10. Salvou-os das mãos de quem os odiava e os remiu do poder do inimigo. 11. As águas cobriram os seus opressores, nenhum deles escapou. 12. Então, creram nas suas palavras e lhe cantaram louvor. 13. Cedo, porém, se esqueceram das suas obras e não lhe aguardaram os desígnios. 14. Entregaram-se à cobiça, no deserto, e tentaram a Deus na solidão. 15. Concedeu-lhes o que pediram, mas fez definhar-lhes a alma. 16. Tiveram inveja de Moisés, no acampamento, e de Arão, o santo do Senhor. 17. Abriu-se a terra, e tragou a Datã, e cobriu o grupo de Agrão. 18. Ateou-se o fogo contra o seu grupo, a chama abrasou os ímpios. 19. Em Horebe, fizeram um bezerro e adoraram um ídolo fundido. 20. E, assim, trocaram a glória de Deus pelo simulacro de um novilho que come erva. 21. Esqueceram-se de Deus, seu Salvador, que, no Egito, fizera coisas portentosas. 22. Maravilhas na terra de Cã, tremendos feitos no mar vermelho. 23. Pelos-ia exterminado, como dissera, se Moisés, seu escolhido, não se houvesse interposto, impedindo que sua cólera os destruísse. 24. Também desprezaram a terra aprazível e não deram crédito à sua palavra. 25. Antes, murmuraram em suas tendas e não acudiram à voz do Senhor. 26. Então, lhes jurou, de mão erguida, que os havia de arrasar no deserto. 27. E também derrubaria entre as nações a sua descendência e os dispersaria por outras terras. 28. Também se juntaram a Baal-Peor e comeram os sacrifícios dos ídolos mortos. 29. Assim, com tais ações, o provocaram a ira, e graçou peste entre eles. 30. Então, se levantou Finéias e executou o juízo, e cessou a peste. 31. Isso lhe foi imputado por justiça, de geração em geração, para sempre. 32. Depois, o indignaram nas águas de Meribá, e, por causa deles, sucedeu mal a Moisés. 33. Pois foram rebeldes ao Espírito de Deus, e Moisés falou irrefletidamente. 34. Não exterminaram os povos, como o Senhor lhes ordenara. 35. Antes, se mesclaram com as nações e lhes aprenderam as obras. 36. Deram culto a seus ídolos, os quais se lhes converteram em laço. 37. Pois imolaram seus filhos e suas filhas aos demônios. 38. E derramaram sangue inocente, o sangue de seus filhos e filhas, que sacrificaram aos ídolos de Canaã, e a terra foi contaminada com sangue. 39. Assim se contaminaram com as suas obras e se prostituíram nos seus feitos. 40. Acendeu-se, por isso, a ira do Senhor contra o seu povo, e ele abominou a sua própria herança. 41. E os entregou ao poder das nações, sobre eles dominaram os que os odiavam. 42.
Também os oprimiram os seus inimigos, sob cujo poder foram subjugados. 43. Muitas vezes os libertou, mas eles o provocaram com os seus conselhos e, por sua iniquidade, foram abatidos. 44. Olhou-os, contudo, quando estavam angustiados e lhes ouviu o clamor. 45. Lembrou-se, a favor deles, de sua aliança e se compadeceu, segundo a multidão de suas misericórdias. 46. Fez também que lograssem compaixão de todos os que os levaram cativos. 47. Salva-nos, Senhor, nosso Deus, e congrega-nos de entre as nações, para que demos graças ao teu santo nome e nos gloriemos no teu louvor. 48. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, de eternidade a eternidade, e todo o povo diga, amém. Aleluia. Salmos 107, 1. Rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, e a sua misericórdia dura para sempre. 2. Digam os remidos do Senhor, os que Ele resgatou da mão do inimigo. 3. E congregou-os de entre as terras, do oriente e do ocidente, do norte e do mar. 4. Andaram errantes pelo deserto, por ermos caminhos, sem achar cidade em que habitassem. 5. Famintos e sedentos, desfalecia neles a alma. 6. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. 7. Conduziu-os pelo caminho direito, para que fossem a cidade em que habitassem. 8. Rendam graças ao Senhor por sua bondade e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. 9. Pois dessedentou a alma sequiosa e fartou de bens a alma faminta. 10. Os que se assentaram nas trevas e nas sombras da morte, presos em aflição e enferros. 11. Por se terem rebelado contra a palavra de Deus e haverem desprezado o conselho do Altíssimo. 12. De modo que lhes abateu com trabalhos no coração caíram, e não houve quem os socorresse. 13. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. 14. Tirou-os das trevas e das sombras da morte e lhes despedaçou as cadeias. 15. Rendam graças ao Senhor por sua bondade e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. 16. Pois arrombou as portas de bronze e quebrou as trancas de ferro. 17. Os estultos, por causa do seu caminho de transgressão e por causa das suas iniquidades, serão afligidos. 18. A sua alma aborreceu toda sorte de comida, e chegaram às portas da morte. 19. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. 20. Enviou-lhes a sua palavra, e os sarou, e os livrou do que lhes era mortal. 21. Rendam graças ao Senhor por sua bondade e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. 22. Ofereçam sacrifícios de ações de graças e proclamem com júbilo as suas obras. 23. Os que, tomando navios, descem aos mares, os que fazem tráfico na imensidade das águas. 24. Esses veem as obras do Senhor e as suas maravilhas nas profundezas do abismo. 25. Pois Ele falou e fez levantar o vento tempestuoso, que elevou as ondas do março. 26. Subiram até aos céus, desceram até aos abismos, no meio destas angústias, desfalecia-lhes a alma. 27. Andaram, e cambalearam como ébrios, e perderam todo o tino. 28. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. 29. Fez cessar a tormenta, e as ondas se acalmaram. 30. Então, se alegraram com abundância, e, assim, os levou ao desejado porto. 31. Rendam graças ao Senhor por sua bondade e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. 32. Exaltem-no também na assembleia do povo e o glorifiquem no conselho dos anciãos. 33. Ele converteu rios em desertos e mananciais, em terra seca. 34. Terra frutífera, em deserto salgado, por causa da maldade dos seus habitantes. 35. Converteu o deserto em lençóis de água e a terra seca, em mananciais. 36. Estabeleceu aí os famintos, os quais edificaram uma cidade em que habitassem. 37. Semearam campos, plantaram vinhas, e tiveram fartas colheitas. 38. Ele os abençoou, de sorte que se multiplicaram muito, e o gado deles não diminuiu. 39. Mas tornaram a reduzir-se e foram humilhados pela opressão, pela adversidade e pelo sofrimento. 40.
Lança ele o desprezo sobre os príncipes e os faz andar errantes, onde não há caminho. 41. Mas levanta da opressão o necessitado, para um alto retiro, ele prospera famílias como rebanhos. 42. Os retos veem isso e se alegram, mas o ímpio por toda parte fecha a boca. 43. Quem é sábio atente para essas coisas e considere as misericórdias do Senhor. Salmos 108, 1. Firme está o meu coração, ó Deus. Cantarei e entoarei louvores de toda a minha alma. 2. Despertai, saltério e harpa. Quero acordar a alva. 3. Render-te-ei graças entre os povos, ó Senhor. Cantaste louvores entre as nações. 4. Porque acima do céu se eleva a tua misericórdia, e a tua fidelidade, para além das nuvens. 5. Seja exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplenda a tua glória. 6. Para que os teus amados sejam livres, salva com a tua destra e responde-nos. 7. Disse Deus na sua santidade, exultarei, dividirei Siquém e medirei o vale de Sucote. 8. Meu é Gileade, meu é Manassés, Efraim é a defesa de minha cabeça, Judá é o meu cetro. 9. Moabe, porém, é a minha bacia de lavar, sobre Edom atirarei a minha sandália, sobre a Filístia jubilarei. 10. Quem me conduzirá à cidade fortificada? Quem me guiará até Edom? 11. Não nos rejeitaste, ó Deus? Tu não sais, ó Deus, com os nossos exércitos. 12. Presta-nos auxílio na angústia, pois bom é o socorro do homem. 13. Em Deus faremos proezas, porque Ele mesmo calca aos pés os nossos adversários. Salmos 109, 1. Ó Deus do meu louvor, não te cales. 2. Pois contra mim se desataram lábios maldosos e fraudulentos, com mentirosa língua falam contra mim. 3. Cercam-me com palavras odiosas e sem causa me fazem guerra. 4. Em paga do meu amor, me hostilizam, eu, porém, oro. 5. Pagaram-me o bem com o mal, o amor com o ódio. 6. Suscita contra ele um ímpio, e à sua direita esteja um acusador. 7. Quando julgarem, seja condenado, e tida como pecado, a sua oração. 8. Os seus dias sejam poucos, e tome outro o seu encargo. 9. Fiquem órfãos os seus filhos, e viúva, a sua esposa. 10. Andem errantes os seus filhos e mendiguem, e sejam expulsos das ruínas de suas casas. 11. De tudo o que tem, lance mão usurário, do fruto do seu trabalho, expulguem os estranhos. 12. Ninguém tenha misericórdia dele, nem haja quem se compadeça dos seus órfãos. 13. Desapareça a sua posteridade, e na seguinte geração se extinga o seu nome. 14. Na lembrança do Senhor, viva a iniquidade de seus pais, e não se apague o pecado de sua mãe. 15. Permaneçam ante os olhos do Senhor, para que faça desaparecer da terra a memória deles. 16. Porquanto não se lembrou de usar de misericórdia, mas perseguiu o aflito e o necessitado, como também quebrantado de coração, para os entregar à morte. 17. Amou a maldição, ela o apanhe, não quis a bênção, aparte-se dele. 18. Vestiu-se de maldição como de uma túnica, penetre, como água, no seu interior e nos seus ossos, como azeite. 19. Seja-lhe como a roupa que o cobre, como o cinto com que sempre se cinge. 20. Tal seja, da parte do Senhor, o galardão dos meus contrários e dos que falam mal contra a minha alma. 21. Mas tu, Senhor Deus, eide por mim, por amor do teu nome, livra-me, porque é grande a tua misericórdia. 22. Porque estou aflito e necessitado, dentro de mim, sinto ferido o coração. 23. Vou passando, como a sombra que declina, sou atirado para longe, como um gafanhoto. 24. De tanto jejuar, os joelhos me vacilam, e de magreza vai mirrando a minha carne. 25. Tornei-me para eles objeto de opróbrio, quando me vêm, meneiam a cabeça. 26. Socorre, Senhor, Deus meu. Salva-me segundo a tua misericórdia. 27. Para que saibam vir isso das tuas mãos, que tu, Senhor, o fizeste. 28. Amaldiçoem eles, mas tu, abençoa, sejam confundidos os que contra mim se levantam, alegre-se, porém, o teu servo. 29. Cubram-se de ignomínia os meus adversários, e a sua própria confusão os envolva como uma túnica. 30. Muitas graças darei ao Senhor com os meus lábios, louvá-lo-ei no meio da multidão.
31 Porque ele se põe à direita do pobre, para o livrar dos que lhe julgam a alma. Salmos 110, 1. Disse o Senhor ao meu Senhor, assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos debaixo dos teus pés. 2. O Senhor enviará de Sião o cetro do seu poder, dizendo, domina entre os teus inimigos. 3. Apresentar-se-á voluntariamente o teu povo, no dia do teu poder, com santos ornamentos, como o orvalho emergindo da aurora, serão os teus jovens. 4. O Senhor jurou não se arrependerá, tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. 5. O Senhor, à tua direita, no dia da sua ira, esmagará os reis. 6. Ele julga entre as nações, enche-as de cadáveres, esmagará cabeças por toda a terra. 7. De caminho, bebe uma torrente passa de cabeça erguida. Salmo 111, 1. Aleluia. De todo o coração renderei graças ao Senhor, na companhia dos justos e na assembleia. 2. Grandes são as obras do Senhor, consideradas por todos os que nelas se comprazem. 3. Em suas obras há glória e majestade, e a sua justiça permanece para sempre. 4. Ele fez memoráveis as suas maravilhas, benigno e misericordioso é o Senhor. 5. Dá sustento aos que o temem, lembrar-se-á sempre da sua aliança. 6. Manifesta ao seu povo o poder das suas obras, dando-lhe a herança das nações. 7. As obras de suas mãos são verdade e justiça, fiéis, todos os seus preceitos. 8. Estáveis são eles para todo sempre, instituídos em fidelidade e retidão. 9. Enviou ao seu povo a redenção, estabeleceu para sempre a sua aliança, santo e tremido é o seu nome. 10. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria, revelam prudência todos os que praticam. O seu louvor permanece para sempre. Salmos 112, 1. Aleluia. Bem-aventurado o homem que teme ao Senhor e se compraz nos seus mandamentos. 2. A sua descendência será poderosa na terra, será abençoada a geração dos justos. 3. Na sua casa há prosperidade e riqueza, e a sua justiça permanece para sempre. 4. Ao justo, nasce luz nas trevas, ele é benigno, misericordioso e justo. 5. Ditoso o homem que se compadece empresta, ele defenderá sua causa em juízo. 6. Não será jamais abalado, será tido em memória eterna. 7. Não se atemoriza de más notícias, o seu coração é firme, confiante no Senhor. 8. O seu coração, bem firmado, não teme, até haver cumprido, nos seus adversários, o seu desejo. 9. Distribui, dá aos pobres, a sua justiça permanece para sempre, e o seu poder se exaltará em glória. 10. O perverso vê isso e se enraivece, rende os dentes e se consome, o desejo dos perversos perecerá. Salmos 113, 1. Aleluia. Louvai, servos do Senhor, louvai o nome do Senhor. 2. Bendito seja o nome do Senhor, agora e para sempre. 3. Do nascimento do sol até o ocaso, louvado seja o nome do Senhor. 4. Excelso é o Senhor, acima de todas as nações, e a sua glória, acima dos céus. 5. Quem há semelhante ao Senhor, nosso Deus, cujo trono está nas alturas. 6. Que se inclina para ver o que se passa no céu e sobre a terra. 7. Ele ergue do pó o desvalido do monturo, o necessitado. 8. Para o assentar ao lado dos príncipes. Sim, com os príncipes do seu povo. 9. Faz que a mulher estéril viva em família e seja alegre mãe de filhos. Aleluia. Salmos 114, 1. Quando saiu Israel do Egito, e a casa de Jacó, do meio de um povo de língua estranha. 2. Judá se tornou o seu santuário, e Israel, o seu domínio. 3. O mar viu isso e fugiu, o Jordão tornou atrás. 4. Os montes saltaram como carneiros, e as colinas, como cordeiros do rebanho. 5. Que tens, ó mar, e assim foges? E tu, Jordão, para tornares atrás? 6. Montes, porque saltais como carneiros? E vós, colinas, como cordeiros do rebanho? 7. Estremece, ó terra, na presença do Senhor, na presença do Deus de Jacó. 8. O qual converteu a rocha em lençol de água e o seixo, em manancial. Salmos 115, 1. Não a nós, Senhor, não a nós, mas ao teu nome dá a glória, por amor da
da tua misericórdia e da tua fidelidade. 2. Porque diriam as nações, onde está o Deus deles? 3. No céu está o nosso Deus e tudo faz como lhe agrada. 4. Prata e ouro são os ídolos deles, obra das mãos de homens. 5. Tem boca e não falam, tem olhos e não veem. 6. Tem ouvidos e não ouvem, tem nariz e não cheiram. 7. Suas mãos não apalpam, seus pés não andam, som nenhum lhe sai da garganta. 8. Tornem-se semelhantes a eles os que os fazem e quantos neles confiam. 9. Israel confia no Senhor, ele é o seu amparo e o seu escudo. 10. A casa de Arão confia no Senhor, ele é o seu amparo e o seu escudo. 11. Confiam no Senhor os que temem o Senhor, ele é o seu amparo e o seu escudo. 12. De nós se tem lembrado o Senhor, ele nos abençoará a casa de Israel, abençoará a casa de Arão. 13. Ele abençoa os que temem o Senhor, tanto pequenos como grandes. 14. O Senhor vos aumente bênçãos mais e mais, sobre vós e sobre vossos filhos. 15. Sede benditos do Senhor, que fez os céus e a terra. 16. Os céus são os céus do Senhor, mas a terra, deu a ele e aos filhos dos homens. 17. Os mortos não louvam o Senhor, nem os que descem a região do silêncio. 18. Nós, porém, bendiremos o Senhor, desde agora e para sempre. Aleluia. Salmos 116, 1. Amo o Senhor, porque ele ouve a minha voz e as minhas súplicas. 2. Porque inclinou para mim os seus ouvidos, invocá-lo-ei enquanto eu viver. 3. Laços de morte me cercaram, angústias do inferno se apoderaram de mim, caí em tribulação e tristeza. 4. Então, invoquei o nome do Senhor, ó Senhor, livra minha alma. 5. Compassivo e justo é o Senhor, o nosso Deus é misericordioso. 6. O Senhor vela pelo simples, achava-me prostrado, e ele me salvou. 7. Volta, minha alma, ao teu sossego, pois o Senhor tem sido generoso para contigo. 8. Pois livraste da morte a minha alma, das lágrimas, os meus olhos, da queda, os meus pés. 9. Andarei na presença do Senhor, na terra dos viventes. 10. Eu cria, ainda que disse, estive sobremodo aflito. 11. Eu disse na minha perturbação, todo homem é mentiroso. 12. E darei ao Senhor por todos os seus benefícios para comigo. 13. Tomarei o cálice da salvação e invocarei o nome do Senhor. 14. Cumprirei os meus votos ao Senhor, na presença de todo o seu povo. 15. Preciosa é aos olhos do Senhor a morte dos seus santos. 16. Senhor, deveras sou o teu servo, filho da tua serva, quebraste as minhas cadeias. 17. Oferecer-te-ei sacrifícios de ações de graças e invocarei o nome do Senhor. 18. Cumprirei os meus votos ao Senhor, na presença de todo o seu povo. 19. Nos átrios da casa do Senhor, no meio de ti, ó Jerusalém. Aleluia. Salmos 117, 1. Louvai ao Senhor, vós todos os gentios, louvai-o, todos os povos. 2. Porque muito grande é a sua misericórdia para conosco, e a fidelidade do Senhor subsiste para sempre. Aleluia. Salmos 118, 1. Rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. 2. Diga, pois, Israel, sim, a sua misericórdia dura para sempre. 3. Diga, pois, a casa de Arão, sim, a sua misericórdia dura para sempre. 4. Digam, pois, os que temem ao Senhor, sim, a sua misericórdia dura para sempre. 5. Em meio à tribulação, invoquei o Senhor, e o Senhor me ouviu e me deu folga. 6. O Senhor está comigo, não temerei. Que me poderá fazer o homem? 7. O Senhor está comigo entre os que me ajudam, por isso, verei cumprido meu desejo nos que me odeiam. 8. Melhor é buscar refúgio no Senhor do que confiar no homem. 9. Melhor é buscar refúgio no Senhor do que confiar em príncipes. 10. Todas as nações me cercaram, mas em nome do Senhor as destruí. 11. Cercaram-me de todos os lados, mas em nome do Senhor as destruí. 12. Como abelhas me cercaram, porém como fogo e espinhos foram queimadas, em nome do Senhor as destruí. 13. Empurraram-me violentamente para me fazer cair, porém o Senhor me amparou. 14. O Senhor é a minha força e o meu cântico, porque Ele me salvou. 15. Nas tendas dos justos há voz de júbilo e de salvação,
A destra do Senhor faz proezas. 16. A destra do Senhor se eleva, a destra do Senhor faz proezas. 17. Não morrerei, antes viverei e contarei as obras do Senhor. 18. O Senhor me castigou severamente, mas não me entregou à morte. 19. Abri-me as portas da justiça, entrarei por elas e renderei graças ao Senhor. 20. Esta é a porta do Senhor, por ela entrarão os justos. 21. Render-te-ei graças porque me acudiste e foste a minha salvação. 22. A pedra que os construtores rejeitaram, essa veio a ser a principal pedra angular. 23. Isto procede do Senhor e é maravilhoso aos nossos olhos. 24. Este é o dia que o Senhor fez, regozijemo-nos e alegremo-nos nele. 25. Ó, salva-nos, Senhor, nós te pedimos, ó Senhor, concede-nos prosperidade. 26. Bendito o que vem em nome do Senhor. A vós outros da casa do Senhor, nós vos abençoamos. 27. O Senhor é Deus, Ele é a nossa luz. Adornai a festa com ramos até as pontas do altar. 28. Tu és o meu Deus, render-te-ei graças, tu és o meu Deus, quero exaltar-te. 29. Rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Salmos 119, 1. Bem-aventurados os irrepreensíveis no seu caminho, que andam na lei do Senhor. 2. Bem-aventurados os que guardam as suas prescrições e o buscam de todo o coração. 3. Não praticam iniquidade e andam nos seus caminhos. 4. Tu ordenaste os teus mandamentos, para que os cumpramos à risca. 5. Tomara sejam firmes os meus passos, para que eu observe os teus preceitos. 6. Então, não terei de que me envergonhar, quando considerarem todos os teus mandamentos. 7. Render-te-ei graças com integridade de coração, quando tiver aprendido os teus retos juízos. 8. Cumprirei os teus decretos, não me desampares jamais. 9. De que maneira poderá o jovem guardar por o seu caminho? Observando segundo a tua palavra. 10. De todo o coração te busquei, não me deixes fugir aos teus mandamentos. 11. Guardo no coração as tuas palavras, para não pecar contra ti. 12. Bendito és tu, Senhor, ensina-me os teus preceitos. 13. Com os lábios tenho narrado todos os juízos da tua boca. 14. Mais me regozijo com o caminho dos teus testemunhos do que com todas as riquezas. 15. Meditarei nos teus preceitos e as tuas veredas terei respeito. 16. Terei prazer nos teus decretos, não me esquecerei da tua palavra. 17. Seja generoso para com o teu servo, para que eu viva e observe a tua palavra. 18. Desvenda os meus olhos, para que eu contemple as maravilhas da tua lei. 19. Sou peregrino na terra, não escondas de mim os teus mandamentos. 20. Consumida está a minha alma por desejar, incessantemente, os teus juízos. 21. Entrepaste soberbos, os malditos, que se desviam dos teus mandamentos. 22. Tira de sobre mim o opróbrio e o desprezo, pois tenho guardado os teus testemunhos. 23. Assentaram-se príncipes e falaram contra mim, mas o teu servo considerou nos teus decretos. 24. Com efeito, os teus testemunhos são o meu prazer, são os meus conselheiros. 25. A minha alma está apegada ao pó, vivifica-me segundo a tua palavra. 26. Eu te expus os meus caminhos, e tu me valeste, ensina-me os teus decretos. 27. Faze-me atinar com o caminho dos teus preceitos, e meditarei nas tuas maravilhas. 28. A minha alma, de tristeza, verte lágrimas, fortalece-me segundo a tua palavra. 29. Afasta de mim o caminho da falsidade e favorece-me com a tua lei. 30. Escolhi o caminho da fidelidade e decidi-me pelos teus juízos. 31. Aos teus testemunhos me apego, não permitas, Senhor, seja eu envergonhado. 32. Percorrerei o caminho dos teus mandamentos, quando me alegrares o coração. 33. Ensina-me, Senhor, o caminho dos teus decretos, e o seguirei até ao fim. 34. Dá-me entendimento, e guardarei a tua lei, de todo o coração a cumprirei. 35. Guia-me pela vereda dos teus mandamentos, pois nela me comprazo. 36. Inclina-me o coração aos teus testemunhos e não a cobiça. 37. Desvia os meus olhos, para que não vejam a vaidade, vivifica
coloca-me no teu caminho. 38. Confirma ao teu servo a tua promessa feita aos que te temem. 39. Afasta de mim o opróbrio, que temo, porque os teus juízos são bons. 40. Eis que tenho suspirado pelos teus preceitos, vivifica-me por tua justiça. 41. Venham também sobre mim as tuas misericórdias, Senhor, e a tua salvação, segundo a tua promessa. 42. E saberei responder aos que me insultam, pois confio na tua palavra. 43. Não tires jamais de minha boca a palavra da verdade, pois tenho esperado nos teus juízos. 44. Assim, observarei de contínuo a tua lei, para todo sempre. 45. E andarei com largueza, pois me empenho pelos teus preceitos. 46. Também falarei dos teus testemunhos na presença dos reis e não me envergonharei. 47. Terei prazer nos teus mandamentos, os quais eu amo. 48. Para os teus mandamentos, que amo, levantarei as mãos e meditarei nos teus decretos. 49. Lembra-te da promessa que fizeste ao teu servo, na qual me tens feito esperar. 50. O que me consola na minha angústia é isto, que a tua palavra me vivifica. 51. Os soberbos zombam continuamente de mim, todavia, não me afasto da tua lei. 52. Lembro-me dos teus juízos de outrora e me conforto, ó Senhor. 53. De mim se apoderou a indignação, por causa dos pecadores que abandonaram a tua lei. 54. Os teus decretos são motivo dos meus cânticos, na casa da minha peregrinação. 55. Lembro-me, Senhor, do teu nome, durante a noite, e observo a tua lei. 56. Tem-se dado assim comigo, porque guardo os teus preceitos. 57. O Senhor é a minha porção, eu disse que guardaria as tuas palavras. 58. Imploro de todo o coração a tua graça, compadece-te de mim, segundo a tua palavra. 59. Considero os meus caminhos e volto os meus passos para os teus testemunhos. 60. Apresso-me, não me detenho em guardar os teus mandamentos. 61. Laços de perversos me enleiam, contudo, não me esqueço da tua lei. 62. Levanto-me à meia-noite para te dar graças, por causa dos teus retos juízos. 63. Companheiro sou de todos os que te temem e dos que guardam os teus preceitos. 64. A terra, Senhor, está cheia da tua bondade, ensina-me os teus decretos. 65. Tens feito bem ao teu servo, Senhor, segundo a tua palavra. 66. Ensina-me bom juízo e conhecimento, pois creio nos teus mandamentos. 67. Antes de ser afligido, andava errado, mas agora guardo a tua palavra. 68. Tu és bom e fazes o bem, ensina-me os teus decretos. 69. Os soberbos têm forjado mentiras contra mim, não obstante, eu guardo de todo o coração os teus preceitos. 70. Tornou-se-lhes o coração insensível, como se fosse de sebo, mas eu me comprazo na tua lei. 71. Foi-me bom ter eu passado pela aflição, para que aprendesse os teus decretos. 72. Para mim vale mais a lei que procede de tua boca do que milhares de ouro ou de prata. 73. As tuas mãos me fizeram e me afeiçoaram, ensina-me para que aprenda os teus mandamentos. 74. Alegraram-se os que te temem quando me viram, porque na tua palavra tenho esperado. 75. Bem sei, ó Senhor, que os teus juízos são justos e que com fidelidade me afligiste. 76. Venha, pois, a tua bondade consolar-me, segundo a palavra que deste ao teu servo. 77. Baixem sobre mim as tuas misericórdias, para que eu viva, pois na tua lei está o meu prazer. 70.